voltar para saber o quanto melhorou, dá uma olhada na linha do tempo. Dá para repetir qualquer fase anterior já disputada. Você não vai ganhar novos fãs, mas será um bom fã. Tente não ficar preso atrás de ninguém. Boa sorte. Os pilotos do Eliminação precisam ser agressivos na especialidade deles. Não espere gentilezas na corrida de hoje. Você tem mais uma corrida hoje. Tente ganhar algumas posições nas primeiras curvas. Muita expectativa a respeito da WSR na Europa.
Parece que temos chances de superar o que fizemos nos Estados Unidos. Já está tudo organizado. Encontre o Scott na corrida de aberto. Nas saídas das curvas é importante demais em Paris. São muitas retas. Largar em última não significa que é impossível vencer. Pra cima deles!